Levemos a mensagem de amor aos que não têm a graça do Senhor, anunciando o perdão e a divina salvação de Jesus, o Redentor. De Jesus, sua luz, levaremos aos que estão na escuridão. Anunciemos, irmãos, que em Cristo Salvador tem perdão o pecado. Por terra, pelo ar e pelo mar, o Evangelho vamos proclamar. Falaremos do amor de Jesus, o Salvador, que redime o pecado. De Jesus, sua luz, levaremos aos que estão na escuridão. Anunciemos, irmãos, que em Cristo Salvador tem perdão o pecado. Ainda muitos no pecado estão, sem conhecer tão grande salvação. Anunciemos-lhes a luz que se encontra em Jesus, a luz que salva o pecador. De Jesus, sua luz, levaremos aos que estão na escuridão. Anunciemos, irmãos, que em Cristo Salvador tem perdão o pecado.